O mundo do futebol dá voltas e o relato da última partida do Flamengo foi a grande prova disso. O time chegou aí para disputa de pênaltis contra o Bahia na Copa do Brasil. Craque Nel carregava nas costas o peso do pênalti perdido na última Libertadores que decidiu a nossa eliminação. Aquela bola na trave estava na cabeça do moleque, mas ele tem o sangue gelado, não tremeu e converteu para o Mengão. E por mais curioso que seja, ele foi o único jogador do time a marcar o pênalti, porque o restante, os outros quatro, todos eles perderam e o Flamengo acabou sendo eliminado. E agora salve, salve rapaziada, é vida que segue na tela, tu tá ligado. Vai começar mais uma Libertadores da América, Craque Nel pelo Amazonas conseguiu chegar à decisão. Perdemos mesmo jogando barbaridade e o ano passado é o que aconteceu. A gente chegou às quartas de final e perdemos na disputa de pênaltis. É a terceira liberta e última da carreira dele. É agora ou nunca para ir para o futebol europeu. A gente tem que ir com Libertadores no bolso. Temos o San Lorenzo, teremos o Audax Italiano e o Cerro Largo. Os três times do nosso grupo. Bora que bora então pra esse jogaço, já metralha o botão do like, se inscreve, ativa o sininho, me siga no Instagram, no Geração Gamer 2 e 3, meus outros canais aqui no YouTube. Vire membro agora mesmo pra ter acesso antecipado a uma chuva de novos episódios já gravadinhos no esquema pra vocês. Lembrando que a gente tá jogando no melhor disparado patch para PES 2021 do mercado. A concorrência pode chorar, mas não tem como. O Google's Patch está disparado à frente dos caras, com mais de 15 mil faces, com mais de 900 estádios. Tem placar para tudo quanto é time, tem os mods lá da Copa para você jogar Sul-Americana, Campeonato Paulista, Campeonato Baiano. Tem muita coisa insana nesse patch, que só tendo ele para saber a atmosfera que fica. Os gráficos em 4K, tudo lindão. Vamos lá pro vídeo, o link tá na descrição. Tem a opção também de Option Files e patches para PES 2017, 2013, EAFC, FIFA 23, muita coisa maneira. E o primeiro ataque aí é do adversário, a gente tá estreando na Liberta no Maraca. Olha só a jogada, nossa, preparou, bateu, fez. Gol deles, hein? Será que vai ter zebra na estreia da Libertadores? San Lorenzo 1-0. Aí o Malvadão vem, Craque Nel, excelente metida de bola pro Gabigol, vai pintar, Gabi. Perdeu, mano, perdeu esse gol. Flamengo ainda domina, tem a sobra. Craque Nel adiantou pro chute. Escanteio, né? Teve desvio. Segundo tempo, no vacilo do time, eu vou te falar, velho, se a gente for jogar desse jeito a sequência da Liberta, não vamos passar da primeira fase, 2-0. Tem cruzamento, tem bola chegando, Craque Nel ia emendar uma meia bicicleta, zaga do San Lorenzo tá esperta demais. Vamos lá, Flamengo, domina ela ali no meio campo. Olha só, velho, o San Lorenzo tá totalmente recuado, tá vencendo no Maraca lotado por 2-0. Esses gráficos aí vocês só assistem aqui no Google's Pet, mas tem o do drama também, né? Agora é o momento da torcida meio que tentando impulsionar o time, mas faltando aquele algo a mais, né? O time meio apagado. Aí o Craque Nel acerta uma boa. Vai, Ayrton, tô contigo, irmão. Prepara, Craque Nel, vai pra cima, meteu um elástico, Craque Nel, bola pro Arrasca, vamos voltar pro jogo, Mengão! Vamos voltar pro jogo! Olha aí, mano, torcida em 4K também, irmão, Craque Nel. E Arrascaeta, jogada foi maneira, hein? Ayrton Lucas buscou, tocou, Craque Nel ensandecido no elástico. Passou essa bola pro Arrasca e ela tá lá dentro. Vai ter bola na área, Craque Nel no movimento, só esperando. Goleirão sai de soco. E a sobra? A sobra é nossa, papai. Já encosta. Vai, Craque Nel, ensandecido. Nel, canetinha com giro 360.
E aí o garoto Neo consegue fazer o giro, ameaça, toca, rasca, Everton, Cebolinha, Cebolinha. O Mengão chegou pertinho, pertinho do empate. Nessa boa jogada ali, protegendo no corpo do garoto Neo, meteu ela pro Arrasca dele de primeira. E aquele chute do Cebola, manos. Vamos ver quem sabe nessa bola. O goleiro não veio, né? Poderia vir. Poderia vir o nosso goleiro. Moleque Neo esperando. Vamos ver se ela chega. Ele não fez gol de cabeça até hoje. Tá buscando, tá buscando. Tem bola chegando. Ave Maria, cheia de graça. Como tu erra um passe desse, moleque Neo. Perde na sequência. Fim de jogo no Maracanã. Climão de enterro. O San Lorenzo com Agustin Rauschke. Esse maluco aí meteu dois gols. A gente estreia com derrota. Vamos lá então, segunda rodada da Liberta. É jogo fora de casa contra o Audax Italiano. Tu tá ligado, né? Se não vencer agora, o clima já vai ficar pesado na Gávea. O Sandecido Neo dominando essa bola, já tocando de ladinho. É daquele jeito. Pedroca, tô na área, mandou na medida perfeita pro craque Neo. Gol do Flamengo. Gol dele. Tá na hora de tirar essa máscara, hein? Jogada que fluiu ali, o Pedroca meteu na medida. E o tapa do moleque sem dó nem piedade. Aquele gol do vamos Flamengo, vamos virar essa chave. Tem aí o Flamengo de novo, hein? Bruno Henrique protegendo essa, o craque pediu, ajeitou na canhota. Que tapa foi esse, que golaço! É mais um do Mengão, é dele, craque Neo. E vamos, time, vamos, time. Aquela chapada, velho. Deixou pra parar pra pensar. Chapadinha não é força, é jeito. Lá no cantinho do goleiro do Cerro Largo. Eu falei goleiro do Cerro Largo, não. É do Audax Italiano. Que, aliás, vem aí pro ataque pra tentar diminuir. Vai que é tua, Matheus Cunha. Craque Neo. Já protegeu, botou na frente e tá com ele, hein, Wesley. Vai trabalhando o time. Vamos que vamos, Wesley. Deixa pro craque. Craque Neo. Faz uma gracinha ali, espera. Marcação tá em cima. Vamos inverter essa jogada no talento, na qualidade dele. E olha que flui. Olha que flui essa jogada, lança-meia. Vai me matar de correr. E de olho aí no Audax Italiano, começando a gostar um pouquinho desse segundo tempo, né? Se os caras, ó, olha o perigo. Os caras metem um gol aí, mano. Começa a pressão de novo. Ah, de novo. Mais uma do Audax Italiano, defesaça do Matheus Cunha. Mas no rebote deu gol contra dele, cara. Bola bateu na trave e nas costas. 2-1 ao Audax Italiano. Chega, é o que eu falei. Deixava os caras fazerem um gol aí, o bagulho ia ficar louco. Agora é ter um pouco de tranquilidade e não entregar essa paçoca de jeito nenhum. Tá querendo tomar o gol. O Audax Italiano não para de pressionar. Se liga nessa jogada horrorosa. Vamos lá, moleque. Mete bola. Wesley mais atrás pro De La Cruz. Flamengo segurou ali, fim de papo. Vitória importantíssima fora de casa. Vamos lá então, rapaziada. Maracanã. Eu tava esquecendo de colocar a bola da Liberta, mas agora ela tá ali, ó, bonitinha demais pra esse jogaço. Tem mais de 700 bolas, sei lá quantas. Não dá pra contar não, mas tem uma combinação gigante. Bota pra correr, irmão. Vamos lá, boa bola do Wesley. Craque Neo. Falta nele. Pode parar, hein. Já vamos cobrar essa. Cerro Largo no ataque. Olha só o lançamento. Pra mim era impedimento, mas o Bandeira não dá. E provavelmente não foi, né, que o VAR não chamou. Então é gol do Cerro Largo. Maracanã de novo, a gente decepcionando a torcida. Os caras já estão ficando impacientes, hein. Daqui a pouco vira uma crise pesada. Aí bola na área, sobrou no garoto, dominou, buscou o ângulo. Tamo arriscando alguns chutes de longe, tá maneiro, ó.
tentativa ali era muito boa. Sozinho, hein? Pede essa bola, escora de cabeça, vem na tabela, mete o calcanhar, craque Nel domina! É gol! É gol do Flamengo dele! Sempre dele! Craque Nel! Foi uma jogada que eu nem acreditava tanto, mano. Mas ali o Matheus Gonçalves acertou um excelente passe. E a gente deixa tudo igual no Maracanã. 13 no Mengão por enquanto. Mas o craque Nel com esse gol vai salvando o time. Vai nos dando esperança ainda na Libertadores. Tem bola. Ah, foi recuo, cara. O zagueiro acertou essa bola aí na mão do goleiro. Eu acho que foi intencional. Ele só deu um miguezinho ali fingindo que não. Agora que pode ter mais uma chance. Matheus Gonçalves vem tabelando. Capricha essa, pelo amor de Deus. Ih, já mandou longe. Vamos ficar aqui no rebote. Pede essa, só rola. Craque Nel é contigo na canhota. Um golaço! Um golaço! É gol do Flamengo! Virou de novo! Que dizer desse moleque, velho? Quando o negócio aperta, craque Nel resolve uma bola na gaveta com toda a genialidade do novo camisa 10 rubro-negro. Todo o talento de craque Nel. Ai, velho, o Maraca vai à loucura. O Maraca vai à loucura com esse moleque. O gol que nos salva na Libertadores. O empate aí a gente ia ficar, mano, numa situação horrível, horrível. Craque Nel novamente liquida a fatura. Detone o Maracanã, aplaude de pé o nosso camisa 10. Se liga na situação agora, ó, 6 pontos. Se o moleque Nel não tivesse feito, a gente estaria com 3. O Cerro Largo já tinha 6 junto com o San Lorenzo. Ou seja, a gente estava apertado demais nesse grupo. Mas essa vitória nos coloca na liderança e dá uma baixada aí na pressão que a gente está sofrendo, né? O time em si, após a eliminação na Copa do Brasil. É, amistosos contra Marrocos, 1-0. Contra a Colômbia, 2-0. Vai começar então o Campeonato Brasileiro. Chance de buscar mais um título, só dando confere aí no nosso time, o overall atualizado pra galera que ainda não viu, né? O time tá ficando bem veterano, tem alguns jogadores caindo de over e caindo com vontade. E visão linda do Maracanã aí, começando o Brasileiro, a gente em busca do bicampeonato, jogando diante do Botafogo no Clássico. E olha que maneiro, né? A torcida já deu mais uma animada, tem mais bandeirões rubro-negros para esse jogo. Aquela virada ali já deu uma virada de chave também pro time na temporada. Vamos lá, malvadão. Encosta moleque Nel. Ajeita essa, garoto. Tem marcação em cima. Ah, ele é abusado! Ele é abusado demais! Subiu em cima da bola, o zagueiro não aguentou, perdeu a paciência. Se liga. Oi? Quando ele veio, a gente já tinha entortado. E daí é moleque Nel na parada, hein, rapaziada. Dá pra caprichar bonito, hein. Soltou o pé, bateu. Ai, mano, passou muito perto. Olha onde essa bola, foi. Já vem moleque, já encostou essa, recebeu na frente e bateu pro gol. Ai, mano, quase. Recebe, garoto. Só vamos, garoto. Só vamos, craque. Protege essa, toca ali. Arrasca. Boa, Arrasca. Craque Nel. Calcanhazinho pro Cebola. Vem, Arrasca pro craque. Bateu, colocado. Sensacional. Bate palma pra esse goleiro. Porque buscar essa bola aí, mano, não é pra qualquer um. Moleque Nel de perna direita. Lá no ângulo. Arrascaeta. Bola pro Cebolinha. Calcanhar, Cebola. Mandou essa, craque Nel já ajeitou. Eu tô ajeitando e batendo, mano, porque a fase aí no chute está muito boa. E olha só a vontade do garoto pra fazer esse desarme. Recebeu essa de novo. Vai que é tua, irmão. Vai, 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 Wesley. Não correu, cara, não fez o corredor. Aí o moleque Nel vai acabar o jogo. Ele ajeitou, olhou. Cara, dessa vez a gente pegou mal pra caramba.
Rapaz, e tá boa, né? Chutar de longe, a gente arriscou, mas agora parece que pegou na orelha da bola. Se liga. Flamengo vai ter mais uma possibilidade. O Noga errou o passe pro Cebolinha. Fim de papo no Maracanã. Clássico zerado. 0-0 pros dois. E é isso, né, mano? É só o início dessa temporada, mas já deu um drama, tem mais Libertadores. Nossos dados, seguimos aí com 82, 10 gols já nessa temporada, uma temporada muito artilheira do moleque, e a expectativa é que, quem sabe, no próximo vídeo a gente já suba mais um pontinho em over. Ele tá tentando. Temos essas habilidades especiais ali, o estilo também. Muita coisa boa, cara. Especialista em pênalti, guerreiro, chute de primeira, acrobata, distância, longe, de domínio e de letra. Em breve a gente vai tentar a liderança, né? Pra se tornar no futuro o grande líder, capitão do time. Tamo junto sempre. Pra quem não sabe, esse é o Google's Pet, é o melhor pet do Brasil. Eu já cansei de falar isso, parece uma matraca, mas tem que falar, que tem muita gente aí dizendo que outro pet pode ser melhor. Galera que sabe, tá ligada qual é. Eu já joguei todos, indico pra vocês o mais completo e o único que não trava. Literalmente não trava Master League, não trava rumo a Estralato. Quem nos acompanha há um bom tempo sabe que várias séries acabaram por conta disso. O caso aqui da série do Bahia não foi por conta disso, foi porque a galera não tava curtindo realmente e eu decidi encerrar. Mas, cara, eu vou te falar, pega um pet que vai funcionar, você não vai ter dor de cabeça na Master League, não vai ter dor de cabeça no rumo a Estralato. Eu sei como é que é, eu já passei por isso e realmente você fica frustrado. Mas é isso, mano, Google's Pet, indicação do melhor na descrição, tem o Option File também pra galera do PlayStation 4 e do PlayStation 5 e vários outros pets, tudo aqui na descrição. Valeu, molecada, e até mais!